Foram esta sexta-feira ouvidos mais sete réus em produção de provas no Tribunal Judicial da cidade de Maputo no caso FDA, acusação de invenção de projetos pesa sobre o réu brasileiro Salvador, chefe do Departamento Agropecuário do FDA. O chefe do Departamento Agropecuário do FDA rejeita a acusação de ter forjado 13 projetos que chegaram a beneficiar de financiamento mesmo sem reunirem requisitos necessários, mas reconhece ter beneficiado de um financiamento no valor de 3 milhões, 950 mil meticais para um projeto que ele mesmo desenhou e aprovou. Recebi financiamento do FDA no valor de 3.950.000 meticais para começar a reembolsar a partir de maio de 2018. O técnico de crédito do FDA, Joaquim Mazive, é acusado de dar parecer favorável a nove projetos fictícios que chegaram a ser financiados pelo FDA. Ele nega a acusação, mas reconhece que Beneficiei de 3 milhões de meticais para começar a reembolsar em junho de 2018 em letras semestrais. O réu Abdul Rasul revela que, sem ter submetido qualquer projeto para financiamento, recebeu do FDA uma transferência no valor de 6 milhões 100 mil meticais com facilitações da Ex-PCA, Cetina Titossi. No entanto, não se beneficiou desse valor porque... Transferi 2 milhões e 500 mil meticais para a senhora Cetina 3.800.000 meticais para Cardoso Cabral e 380 mil meticais para Isabel António, cunhada da senhora Citina. Neste caso, já se pronunciaram em tribunal 11 réus, ficando por se ouvir 13 nas próximas sessões.